Olá, muito boa tarde a todos vocês que estão ligados na Rádio Imperatriz, a sua rádio que contagia, é a Rádio Imperatriz de Ribeirão das Neves. Eu sou Rubão, apresento o programa Neves no Esportes, de segunda a sábado, sempre trazendo todas as notícias para você. Destaques do programa Neto Esporte da Rádio Imperatriz. Atlético se inicia a semana com pensamento no Vasco, mas tem o Fortaleza pela frente. Cruzeiro se prepara para um compromisso importante nessa semana e que venha o Bahia na sexta. América, Lisca fala do tropeço, mas espera que o América tenha recuperação. Campeonato de Pedro Leopoldo teve W.O. e muitas goleadas no Campeonato Amador de Pedro Leopoldo. Vamos falar de Ribeirão das Neves, vamos falar de tudo do futebol amador e também de futebol profissional. Eu sou Rubão, apresento o programa de esportes nessa segunda-feira, dia 14 de outubro de 2024. É a Rádio Imperatriz, é a rádio que contagia. Vamos trazer agora, nessa segunda-feira, a nossa querida, amada Marli Valadares, minha esposa Marli Valadares. Boa tarde, Marli, tudo bem? Boa tarde, Rubão. Boa tarde a todos os nossos ouvintes, né? Então vamos o nosso momento evangelizar aqui diretamente do estúdio da TV Rádio Imperatriz de Ribeirão das Neves. Acesse aí rádio FM96.com, radioimperatriz.com.br. E também me siga aí no YouTube, Instagram e Facebook. Se inscreve no YouTube, é de graça. E logo à noite teremos o programa às 21h30, o programa A Vida em Palavras com Marli Valadares. Então vamos ao versículo desta tarde. O anjo do Senhor acampa ao redor do que os teme. Salmo 34, versículo 7. O Senhor está acampando onde estivermos, independente da situação. Ele sempre está olhando por nós. Fico imaginando este Pai amoroso correndo para cá e para lá, nos protegendo e nos defendendo. Porém, se você está passando por situações de adversidades, lembre-se que essas lutas não é para sempre. Serve para o seu crescimento e esse tempo logo passará e a vitória do Senhor estará sobre você. Pai, ensina-me a manter os meus olhos sempre abertos para ouvir a sua voz em todos os momentos da minha vida, em que eu sempre sinto a sua presença ao meu lado. Eu oro em nome de Jesus, amém. Que todos tenham uma excelente tarde, né? E um feliz aniversário a todos os aniversariantes. Não esquecendo, de 21h30, o programa A Vida em Palavras com Marli Valadares e Rubens Silves. TV Rádio Imperatriz, TV de Ribeirão das Neves, a rádio que contagia. Estamos aqui com o apoio das Fazendinhas Bom Sucesso. Fazendinhas de 20 mil metros quadrados. Fazendinhas em Esmeralda, a 5 quilômetros do asfalto. 100% financiada, sem consulta Serasa e o SPC. Ligue e mande o seu zap 31 99723 2973. E para você tá mandando sua mensagem, pedindo sua oração para lermos a Bíblia junto, é o 31 99102-6513. 13. Rádio Imperatriz, a rádio de Ribeirão das Neves, a rádio que contagia. Vamos trazer a carta do tarô dessa segunda-feira, dia 14 de outubro de 2024. A carta é: os baralhos traz a ás de copa. A casa é ás de copa, que significa porque não abriu o coração. O tarô, para você que é ouvinte da Rádio Imperatriz, programa de esporte, traz para você o conceito do ás de copa. Esse arcanjo pede que nesse momento você abra mais o centro do seu coração, deixando que a boa vontade, a afetuosidade brota em sua alma sem expectativa ou condições. Permita que uma qualidade amorosa que bate forte pedindo para sair seja derramada para todos os cantos.
inclusive para aquelas pessoas que você menos gosta. Muitas boas surpresas ocorrerão à medida que você compreenda que o ao amar sem esperar resultado, esse será o melhor do que originalmente esperado, mais resultados. Portanto, abra-se ao novo. Ouvinte do programa de porta assistir nós aqui nesse momento, nós todos aqui na Rádio Imperatriz. Não apenas pessoas novas, mas também os novos olhares, novas perspectivas, de modo que o inquietamento se derrame e você perceba com a alma limpa, renovada, respirando, radiando o amor, tornando-se uma presença atrativa e desejada. É hora de amar, ouvinte do programa de esporte. Não se importe se as pessoas não lhe respondem. Você aprenderá, nesse momento, o que o amor faz bem, principalmente o que o imite. Isso termina sendo algo beneficamente contagioso, magnetiva e afeta, transformando o mundo em torno de si, tornando o lugar muito melhor. Então, o conselho da carta As de Copa traz o conselho. É momento de abrir o coração e deixar renovar. Vamos trazer os aniversariantes desse dia 14 de outubro. O grande Maurício Júnior, comemorando 47 anos, fazendo aniversário também lá em Confins. O Valdeci Severiano, que é casado com a Selma lá de Doutor Nuno da Vila Brasilina, está comemorando hoje 56 anos. Valdeci, aquele abraço aí de todos nós aqui da Rádio Imperatriz. Ele está comemorando 56 anos. Trazer uma música bonita hoje, atendendo o pedido, né? Vamos trazer o Fagner cantando Borbulha de Amor. E feliz aniversário a todos que estão comemorando esse dia 14 de outubro de 2024. Essa loucura dentro de ti.
Muito obrigado aí a todos vocês que estão ligados na Rádio Imperatriz. Esse foi Raimundo Fagner cantando Borbulha de Amor. São exatamente 7 horas 11 minutos. Vendo um lote na Rua Servidão, no bairro Santinho, próximo a comércio, ponto final de um ônibus e escola. Topografia plana. Vendo à vista ou financiado. O lote no bairro Santinho, aqui em Ribeirão das Neves, na Rua Servidão. Ligue ou mande o seu zap 319-9726-2973. 319-9726-2973. Quero dar os parabéns ao Brumadinho, campeão amador de Brumadinho, venceu aí o Juventus, né? E está representando Brumadinho na Copa Itatiaia 2024-2025. A todos aí do Brumadinho, que já foi campeão da Copa Itatiaia, voltando a disputar a Copa Itatiaia, Brumadinho, campeão municipal de Brumadinho, ele aí voltando a disputar uma Copa Itatiaia 2024-2025. Então, tá, parabéns ao futebol amador de Brumadinho, não só do time, mas também de todo o município aí de Brumadinho. São exatamente 17 horas 12 minutos. Lembrando que o campeonato da Copa Itatiaia, né? A Copa Itatiaia é a cereja do bolo aí do futebol amador. Então, a Copa Itatiaia é a cereja do bolo aí do futebol amador. Muitos times estão aí já com as vagas garantidas na Copa Itatiaia e alguns lutando aí para chegar à Copa Itatiaia. Daqui a pouco, vou trazer os resultados lá de Pedro Leopoldo. Vamos trazer resultados também de Neves, vou falar de Neves, vou falar de muitos lugares aqui no nosso município, né? Ribeirão das Neves também, vamos trazer tudo aí, vamos falar muito do futebol amador daqui a pouco, é com a Rádio Imperatriz, são exatamente 17 horas 14 minutos. Rádio Imperatriz, rádio que contagia, a rádio de Ribeirão das Neves, um barracão de laje telhado com lote, topografia plana, lote com 250 metros quadrados, você que quer sair do aluguel, venha adquirir o seu lote de 250 metros quadrados com um barracão de laje e telhado, com água já encanada, energia elétrica, próximo a comércio, escola, próximo ao ponto de ônibus na BR-040, a 5 quilômetros do CEASA. Ligue ou mande o seu zap 319-9726-2973. 319-9726-2973. Vamos falar do campeonato mineiro da segunda divisão, que é a terceira divisão, a nona rodada, né? O atleta de tripulação foi punido, tentou simular, né? Simulou, falsificou a súmula, não pagou taxa da arbitragem e foi excluído 2 anos, aí tomou a multa, né? E a suspensão. Mas a nona rodada continuou normalmente. Coimbra 0, Contagem 0. Partida realizada no CT do Coimbra. É o clássico de Contagem. Coimbra 0, Contagem 0. É, em Maiuaçu, no complexo do Botafogo de Maiuaçu, quero dar os parabéns ao Boston City Maiuaçu, né? Ele está construindo uma arena multiuso lá em Maiuaçu, uma das mais luxuosas do Brasil. Eu vou fazer uma reportagem especial amanhã, trazendo nas redes sociais, quem quiser acompanhar e ver como que vai ficar o complexo, né? A arena do Boston City lá em Maiuaçu, uma das mais bonitas da região sudeste do Brasil. Boston City, né, que tem filiação com um time do Rio, dos Estados Unidos, né, do Boston Hills e do Boston City. E tem aí agora fazendo seu estádio, uma arena muito luxuosa, uma das mais bonitas do Brasil, lá em Maiuaçu. Então tá aí, amanhã eu vou trazer essa matéria aí. Aqueles vão acompanhar pela TV, Rádio Imperatriz, pelo Facebook, que também receber, que pode querer receber essa matéria, só mandar um zap aqui no 31 980 16 1703. 980 16 1703, vou trazer completo essa matéria sobre a construção do complexo Boston City lá em Maiuaçu. Boston City 0, América Flotone 2, Araguari 0 e sub de Uberaba 7, Uberaba 3, Nacional de Uberaba 1, Inter de Mira 1, Tupinambás 3. Daqui a pouco a bola vai rolar, né? Às 19h30 lá em Divinópolis, no Farião, para Guarani e Vila Real. Então tá aí os resultados. Coimbra 0, Contagem 0, Boston City 0, América Flotone 2, Araguari 0, Esub 7,
Uberaba 3, Nacional Uberaba 1, Inter de Minas 1, Tupinambás 3, daqui a pouco Guarani e Vila Real, no Varião, às 19h30. Então tá aí os jogos do Campeonato Mineiro profissional da terceira divisão, porque fala a segunda divisão. Fazendinhas, bom sucesso! Fazendinhas de 20 mil metros quadrados, topografia plana, em algumas fazendinhas com água nascente, terra de cerrado vermelho escuro. Em Esmeraldas, a 5 quilômetros do asfalto. Financiamento 100%. Sem consulta, Serasa e SPC. Ligue aí ou mande o seu zap para você adquirir as suas fazendinhas de 20 mil metros quadrados. Venha ser feliz nessas fazendinhas. Lançamento, né? 100% financiada, sem consulta Serasa e SPC. Ligue ou mande o seu zap. 319-9726-2973. 319-9726-2973. TV Rádio Imperatriz de Ribeirão das Neves. Ligue aí e acesse para estar adquirindo as suas fazendinhas diretamente aqui da Rádio Imperatriz, 319-9726-2973. É a rádio que contagia, é a Rádio Imperatriz de Ribeirão das Neves. Então tá aí, é a Rádio Imperatriz trazendo aí para você que tá ligado na Rádio de Ribeirão das Neves. E o América, depois de estar vencendo o Avaí, tropeçou e depois teve que tentar o empate. E Lisca, mais uma vez, teve que dar uma explicação. O que aconteceu com o América não dá para entender. O time tá ganhando e deixa empatar por pouco perdi o jogo passa essa Catarina. Segundo tempo, acho que melhoramos bem a nível de controle, né? Controlamos mais a partida, oferecemos pouca coisa para eles, né? Eles fizeram um gol bem trabalhado e o gol realmente foi legal, né? Bandeira levantou na dúvida, mas vendo ali o Lucão dava condição por dentro, né? Eles empataram e a gente cresceu no final do jogo, né? Crescemos muito, tivemos várias oportunidades, fizemos um gol legal, o Jacaré não está impedido, o Bandeira está na linha, o Bandeira é muito bom, eu conheço ele do Rio Grande do Sul, mas seu Felipe John Adbendo, mais uma vez o VAR, né? Como foi lá na Vila Belmiro, alterou a história do placar, alterou a história do jogo, né? Tivemos boas chances também com o Davó, duas, uma na trave, uma que ele chutou e o César pegou. Tivemos uma com o Juninho também, né? Tivemos uma boa articulação que o Renato quase matou de cabeça. Então acho que a efetividade não faltou, porque a gente criou bastante, né? Talvez um pouco mais eficaz. E não ser prejudicado pela arbitragem, não pela arbitragem, que o Rafael não teve nada a ver com isso, né? Como lá na Vila também, né? O juiz, a gente até criticou muito o juiz, ele pegou 15, 20 dias de suspensão. Ele estava no jogo agora do Grêmio Atlético Mineiro como quarto árbitro. Está voltando agora, né? Mas não foi ele não, foi o VAR também, né? O Renato reclamou ontem, todos os treinadores estão reclamando, né? O VAR fica numa cabine lá na CBF, não sente o calor do jogo, e hoje ele alterou o placar, né? E outra coisa, pênalti claríssimo da avó do Thiago Panessu, no lance que ele corta ali, né? O Thiago vem, empurra ele com as duas mãos, grotescamente, lá na Vila o Vinícius nem tocou no cara, foi pênalti, foi falta. Aí ele empurrou, o cara caiu para trás, foi falta. Hoje, se você olhar o lance, é um absurdo, ele vem com os dois braços em turma da volta, ah, e aí o VAR não chama. Então hoje o VAR, né, decidiu o jogo mais uma vez, tem sido cotidiano, né, no futebol brasileiro, e o América se sente prejudicado aí nesse gol, né? Mas eu tenho orgulho do meu time, sabe, pela briga, pela entrega, jogo difícil, campo pesado. Ontem nós tivemos uma dificuldade muito grande na vinda para cá, infelizmente chegamos no aeroporto, o voo foi cancelado, né? Nós já saímos na véspera, que já é complicado, uma viagem até Florianópolis. O voo foi cancelado, a gente teve que ficar no aeroporto, fomos para a sala VIP, voltamos para o hotel. Aí saímos só às 7h30, 8 horas nós saímos, né? Chegamos no aeroporto às 1h30, saímos de casa às 11h30 da manhã. Né? E aí chegamos aqui depois, quase que meia-noite, né? No hotel, não, meia-noite não, 11, 11 e pouco, né? Nem 24 horas antes do jogo. A CBF demorou para marcar também as datas, aí a logística ficou complicada, porque não tinha situação aqui em Florianópolis de hotel para dois dias antes, não. Então nos atrapalhou muito isso. Ah, e eu tenho orgulho dos meus jogadores que, mesmo com esse deslocamento aí de quase 12 horas na véspera do jogo, terminaram em cima buscando a vitória. Ah, então acho que o resumo do jogo é esse. O time do Avaí é um time competente, tem um ótimo treinador também. É muito difícil, nos últimos 5 jogos que o América veio aqui, o América tinha perdido 5. Ah,
E hoje a vitória escapou pelos dedos, né? Principalmente com o gol anulado e o pênalti claríssimo que teve para o América. Então, ele alterou muito o placar do jogo, o Dr. Felipe Jorge Bente. Espero que a CBF tome uma providência. Lisca, polêmica a parte com a arbitragem, como é que você analisa principalmente a postura, né? O América a gente tem observado uma postura muito diferente, principalmente nos jogos fora de casa. E se faltou realmente o detalhe, tirando a arbitragem, que o América faz 1-0, perde o gol com o Brenner, aí toma um empate. Aí faz o 2-1, perde um outro gol lá na frente e com o Juninho acaba tomando ali o gol de empate. Falta esse detalhe mesmo, e você acha que ter mexido, principalmente no primeiro tempo, duas lesões dos atletas, pode ter te atrapalhado um pouquinho, o América estava muito encaixado, você foi obrigado a fazer essas mudanças. É duro, né, Calazão? Mas o Fabinho, eu te confesso que já jogou no sacrifício, né? Já era uma dúvida, mas como a gente estava sem o Adson, né, que está na seleção brasileira, hoje o Adson fez uma falta muito grande para a gente, né? O Juninho, eu pedi o Fabinho para ir para o sacrifício, sabe? Porque já perdemos o Vinícius também, né? O Vinícius poderia jogar ali também, joga dos dois lados, né? E sem o Vinícius, sem o Adson, né? Aí o Fabinho teve que ir para o sacrifício, né? Mas ele realmente já estava sentindo por 15, 20 minutos, ele já estava reclamando, mas veja bem que ele participou do primeiro gol, né? Ele fez uma boa partida. Acho que esse detalhe que você falou é importante, de matar o jogo, né? Mas não podemos tirar da arbitragem, né, Calazar? Porque o detalhe é muito maior, né? Eu sei que você quer falar mais do jogo, concordo com você, mas esse detalhe do VAR está nos matando. Nos matou em Santos e nos matou hoje, né? Então, fora a arbitragem, eu acho que nós ganhamos o jogo de 3-2 e ainda tivemos mais um pênalti para fazer o 4-2. Como lá na Vila o jogo era para estar 1-1, porque o lance do Gil estava impedido, e nós tivemos um pênalti no segundo que nós poderíamos fazer o 2-1. Mas o jogo terminou 2-1 para o Santos, que era um confronto direto. E hoje, de novo, um jogo muito importante, né? Mas como eu te falei, cara, eu acho que o time teve uma postura legal. A nossa campanha fora de casa não condiz com o clube, realmente. Nós temos duas vitórias só em toda a competição. Acho que já foram mais de 15 jogos, né? 16 hoje, né? Então, realmente, esse é um detalhe que está nos atrapalhando, né, nessa pontuação geral. Porque se nós tivéssemos pelo menos mais uma vitória fora de casa ou uma vitória desses vários empates que nós tivemos em casa, tu bota mais 2 pontos, é 50. Né? E aí nós estaríamos ali brigando, né? Mas não adianta ficar chorando pelo leite derramado também. O que já passou, nós não vamos alterar. É voltar para casa agora, vamos voltar agora na madrugada, né? E se preparar para um jogaço contra o Goiás, que é um time muito qualificado, né? Tem um treinador que conhece muito o América, participou dessa evolução toda do América, chegou logo depois de mim, que é o Mancini. O Goiás está em crescimento, tem o clássico amanhã contra o Vila, não sei se é amanhã ou domingo, mas se conseguir passar pelo Vila, vai vir vivíssimo contra a gente, né? E agora é só jogo decisivo, né, Cláudio? Vamos pegar o Sport, vamos pegar o Ceará, vamos pegar o Operário lá fora, que é muito difícil também, né? Eu conheço bem o treinador. Então esse detalhe realmente nos faltou hoje, de poder matar o jogo, né? Mas aí eu vou te falar que nós fizemos o terceiro, né? E foi mal anulado, e teríamos um pênalti ainda, né? Que se não foi mal anulado, estava 2-2, pênalti para fazer o 3-2, né? E aí eu vi o lance agora ali dentro, você pode puxar ali, botar ele, tatear, e o Thiago empurra a câmera da TV por trás, pega perfeito, ele empurra com os dois para... Ele é muito nítido, não tem como não chamar, né? E aí acaba prejudicando o Rafael Klein, que já foi prejudicado na final do Campeonato Gaúcho. Eu estava no jogo, Grêmio e Juventude. O Juventude está ganhando o jogo de 1-0, o Kaique faz um pênalti no Gilberto e o VAR não chama. Aí ele não viu, porque ele estava longe, era uma pressão, né? E o VAR não chamou, ele acabou se atrapalhando também, né, na arbitragem. Então, hoje quem está apitando o jogo e decidindo o jogo é muito mais o VAR que o trio de arbitragem, né? Então vamos trabalhar para melhorar esse VAR, melhorar essa análise, quem sabe voltar para vir para o estádio, né? Acompanhar em loco também, porque está muito cômodo sentado no cabinezinho lá e decidir a vida de um clube como o América. É complicado. O VAR tiraram do estádio e levou para o CBF. Muito longe, né? Aí acaba decidindo o jogo aí, atrapalhando os resultados. Esse aí é o Lisca, doidão, treinador do América, falando sobre o empate Avaí 2, América 2. São exatamente 17 horas e 26 minutos. Vendo um lote plano de 360 metros quadrados na Avenida Pau Brasil, no bairro São Luís, em Ribeirão das Neves, próximo a Eduardo Brandão. Aceito financiamento bancário. No bairro São Luís, um lote de 360 metros quadrados. Ligue ou mande o seu zap 319-9726-2973. 319-9726-2973. Agora o pensamento é o Goiás.
América convive com incerteza e retorno da dúvida. E o Campeonato Brasileiro afunilando, acabando os jogos, né? Já está na 32ª rodada. O América tem o Goiás pela frente. Os jogadores que voltam a ficar à disposição do, para o Lisca são o lateral direito, Matheus Henrique, o atacante Adson. O defensor retorna para cumprir sua pressão tomada pelo acúmulo do cartões da rodada passada. Já o ponta se representa depois de ficar à disposição da seleção brasileira sub-20. Então o América tem aí os jogadores retornando. Todos os substitutos do jogo do Bahia deixaram o campo e estão sendo alinhados no departamento médico. Além Fabinho sentiram desconforto e deixaram a partida passada instante antes de vir para Belo Horizonte. Já Elisiário foi substituído logo depois, sofreu uma pancada na etapa complementar. Na entrevista, o Lica acabou falando sobre isso. Agora o América pensa no Goiás. Resultado do Campeonato Brasileirão da Série B, 31ª rodada, Paysandu 2, Chapecoense 0, Novo Horizontino 1, Sport Recife 3, Avaí 2, América 2, Ceará 1, Ponte Preta 0, Santos 3, Mirassol 2, Botafogo 0, Operário 0, Curitiba 3, Amazonas 1, Goiás 0, Vila Nova 1. Daqui a pouco a bola vai rolar às 18h30 em Santa Catarina, lá em Brusque, para Brusque e Ituano. E também às 21h no Brinco da Princesa, em Campinas, Guarani e CRB. A 32ª rodada, na quinta-feira, 19h, América e Goiás, na Arena MRV. Na sexta-feira, 21h30, Amazonas e Avaí. Também na sexta, 21h30, Brusque e CRB. No sábado, 16h, Vila Nova e Curitiba. Também no sábado, 17h, Mirassol e Novo Horizontino. No sábado, 17h, Ituano e Ceará. No domingo, às 11h, Operário e Paysandu. Também no domingo, às 18h30, Ponte Preta e Guarani. E às 18h30, no domingo, Sport Recife e Botafogo de São Paulo. Então, os próximos jogos aí, jogos importantes, né? Na Série B. Então, você que está acompanhando a Série B, o campeonato da Série B está afunilando aí. Você que é torcedor do América, o América tem total condições ainda de fazer uma boa campanha aí na Série B. Então, depende só do América. Se o América partir para cima agora e vencer o Goiás, ele vai chegar ao G4. Agora, se o América ficar cozinhando o galo, aí complica tudo. A classificação, o Santos está na frente com 56 pontos. Né, o Santos está liderando o campeonato com 56 pontos. Segundo novo, vou trazer a classificação, né? Vou trazer a classificação para você que está ligado na Rádio Imperatriz. A liderança é do Santos, 56 pontos. Segundo, Novo Horizontino, 54. Terceiro, Sport Recife, 53. Quarto, Mirassol, 50. Quinto, Vila Nova, 49. Em sexto, Ceará, 48. Em sétimo, América, 48. Em oitavo, Curitiba, 44. Em nono, Operário, 43. Em décimo, Avaí, 43. Em décimo, primeiro, Amazônia, 42. Em décimo, segundo, Goiás, 41. Em décimo, terceiro, Paysandu, 36. Em décimo, quarto, Botafogo, São Paulo, 36. Em décimo, quinto, Ponte Preta, 35. Em décimo, sexto, Chapecoense, 34. Caindo para a Série C, 18º, Ituano, 31. 19º, Brusque, 30. 20º, Guarani, 25. Então, CRB com 33. Ituano, 31. Brusque, 30. Guarani, 25. São os times que estão caindo para a terceira divisão do Campeonato Brasileiro. São exatamente 17h30. Vendo um terreno de 1.600 metros quadrados. 1.600 metros quadrados. Dá para você fazer a sua chácara, né? Com água no fundo, né? No bairro San Marino, próximo à BR-040. À vista ou financiado. Ligue ou mande o seu zap 319-9726-2973. 319-9726-2973. Vem adquirir esse terreno de 1.600 metros quadrados. TV Rádio Imperatriz de Ribeirão das Neves. A rádio que contagia. É a rádio que contagia. E o Atletique. O Atletique, na primeira partida final, perdeu por volta redonda por 1-0. O Atletique não deu muita sorte lá no estádio de Raulino de Oliveira. Perdeu no sábado a primeira partida final por 1-0. O próximo sábado a final é
lá em São João do Rei, o jogo às 17h30. Então tá aí, o Atlético, né, perdendo a final, a primeira partida final. Agora tem que ganhar por 2 gols para levar a diferença. Se acaso o Atlético vence por 1x0, o Atlético vai para os pênaltis. Então tá aí, o Atlético tem que reverter essa situação. É um jogo importante do Atlético, agora é vencer e vencer. É a grande final, é a partida de volta, primeira partida perdeu, agora tem que reverter essa situação. É a rádio que contagia, é a rádio que imperatriz. Então tá aí o Atlético de São João do Rei, né, brigando aí para ficar com o título da Série C. É a rádio imperatriz. Vamos falar do Galo. Galo tem um pensamento no Fortaleza. Atlético pensa no Fortaleza e o argentino Fausto Vera está a todo vapor no Atlético. Vamos trazer aí. A TV Galo fez uma matéria, um documentário com o gringo Fausto Vera. Vamos trazer tudo aí para você daqui a pouco na Rádio Imperatriz. São exatamente 7 horas 32 minutos. Vendo uma máquina de fazer salgado e doce. Tem alta capacidade de produção para poder lucrar sem fazer esforços. Uma máquina, ela faz 5.500 salgados por hora. Nova. Ligue ou mande o seu zap e vem adquirir essa máquina, né? Você não vai ter trabalho nenhum, ela vai fazer tudo para você. Ela é 220 volts. Ligue ou mande seu zap. 319-9726-2973. 319-9726-2973. É importante você quer ter uma renda extra, né? Comprar uma máquina dessa aí para trabalhar, né? Pode trabalhar. São 5.500 salgados, pode fazer duas. E sem fazer esforço, né? Que ela faz tudo. Ela faz tudo. Tudo. Então vamos comprar, quem quiser comprar essa máquina aí, passa até cartão, né? Passa cartão, a gente financia ela, faz troca, né? É só ligar aí, né? Pra tá adquirindo essa máquina nova, sem uso. Ela faz 5.500 salgados por hora. Você não vai ter trabalho nenhum, sem esforço nenhum. A gente faz troca, financeia. Aí você liga nesse número, 319-9726-2973. E o Atlético se prepara para enfrentar o Fortaleza e com o time mesclado. Devido à quantidade de desfalque que o Atlético tem para enfrentar o Fortaleza, jogo que é a próxima quarta-feira, às 21h45, em duelo do Vale pela 30ª rodada do Campeonato Brasileiro. O técnico atleticano, o argentino Gabriel Milito, deve contar com a formação alternativa. Até porque no próximo dia o Galo já tem as semifinais contra o Vasco, que está dando uma polêmica danada contra a data, e pela Copa do Brasil, e contra o River Plate pela Libertadores, jogo que a torcida do Atlético esgotou todos os ingressos. Sendo assim, é possível que vários jogadores formados na categoria de base sejam relacionados para a partida, inclusive alguns deles podem pelo menos iniciar o jogo contra o Fortaleza. É o caso do zagueiro Romo e do volante Paulo Vitor, do atacante Alisson. O argentino, né, o técnico argentino, deixou isso claro em entrevista coletiva após a vitória contra o Grêmio na última quarta-feira na Arena MRV. Então, o Atlético tem todos os jogadores, são um bocado de jogadores machucados, né? Mas tem atletas disponíveis que estão esperando a oportunidade de jogar. Seguramente agora terão possibilidade. E o Fausto Vera falou para a TV Galo a esperança dele no Atlético.
Esse aí é o jogador Fausto Vera do Clube Atlético Mineiro. São exatamente 7 horas e 37 minutos. Barracão de laje com telhado, topografia plana, com 250 metros quadrados, bairro Nápoles, com água encanada, energia elétrica, próxima a comércio, escola e ponto de ônibus, na BR-040, a 5 quilômetros do asfalto. Ligue ou mande o seu zap 319-9726-2973. 319-9726-2973. É a rádio que contagia, é a rádio Imperatriz, é a rádio que contagia, sempre trazendo aí tudo para você que está ligado na rádio de Ribeirão das Neves. Então tá aí, nessa quarta-feira, às 21h45, Fortaleza e Atlético. Também na quarta temos São Paulo e Vasco da Gama. Na quinta temos Corinthians e Atlético Paraná. Na quinta vamos jogar às 20h, Flamengo e Fluminense. E na sexta-feira, às 19h, Atlético Goiás e Cuiabá. É, então tá aí. E Cruzeiro e Bahia. Jogar de Imperatriz vai transmitir a partir das 21h30. Então tem muitos jogos aí, você que tá ligado na Rádio Imperatriz. E o provável Atlético para quarta-feira, o Atlético viaja amanhã, né? É, para Fortaleza, o provável Galo muito mudado. O Atlético pode jogar contra o Fortaleza com Everson no gol, Renzo Saraiva ou Mariano, Bruno Fux, Igor Rabelo ou Maurício Leno, Rômulo, Fausto Vera, Paulo Vitor, Igor Gomes e Brian Palácio, Alisson, Alan, Kardec. Esse é o provável Atlético, então tá aí. Everson, Renzo Saraiva, Mariano, Bruno Fux, Rabelo, Maurício Leno, Rômulo, Fausto Vera, Paulo Vitor, Igor Gomes, Brian Palácio, Alisson e Allan Kardec. É isso aí que a gente tem do Atlético. E também falando do Atlético, aquela pendência entre Atlético e Cuiabá, por conta do Davis, parece que vai parar na justiça. Tá faltando de atos das partes, parece que a CND vai ser o caminho. Cuiabá cita falta de atos com o Atlético por dívida de Davidson e pretende acionar o CMRD em 10 dias. Olha que confusão que tá dando, hein? O Atlético tem que pagar esse rapaz para acabar com isso. O Cuiabá pretende acionar a Câmara Nacional de Resolução de Disputa, a CNRD, em até 10 dias por causa da dívida do Atlético em relação à transferência do atacante Davidson. O Galo deve 4 milhões pela aquisição do jogador, feita em agosto desse ano. Segundo o presidente do Cuiabá, que é o Dourado, Cristiano Drex, não há diálogo com o Clube Mineiro. Essa é a única alternativa para resolver a pendência financeira. A gente deve entrar em ação nos próximos 10 dias. No máximo, nosso jurídico já está fazendo toda a ação e acredito que em breve a gente irá protocolar isso no CNRD, disse o presidente Cristiano Drex. Aí, de acordo com o dirigente, após apresentar a primeira proposta de pagamento para o Atlético não interessou na proposta em pagar o jogador. Então tem que pagar, né? A dívida de 4 milhões. Conforme informado, o Atlético não pagou nem a segunda parcela ao Cuiabá referente à compra, do atacante Davis. O Atlético fechou a contratação do jogador em agosto desse ano por valor de 4 milhões e meio. Na ocasião, o Galo deu uma entrada de 500 mil para a liberação do Atlético e o restante valor foi parcelado em 4 vezes. Mas, segundo o Cuiabá, o Atlético não quis pagar o restante. No entanto, a segunda parcela, também no valor de 500 mil, venceu todo dia 15, setembro, agora outubro, está entre novembro, e nada do Atlético. Então, tem que entrar no acordo aí, a diretoria do Atlético, pagar o Cuiabá, né? Comprou, tem que pagar, não pode ficar dando canto, senão fica difícil para o Atlético adquirir jogador no Brasil. Já na Argentina, nos outros países, o Atlético pode comprar normalmente, é fora do Brasil. Mas jogador brasileiro, fica dando canto no time brasileiro, aí complica aí muito aí. Aí ninguém vai querer negociar com o Atlético. Então, tá na hora da diretoria do Atlético colocar a cabeça no lugar. Se não tem o dinheiro, faz um parcelamento ao longo prazo, né? E diminui aí o valor para que possa resolver essa situação. São exatamente 7 horas e 42 minutos. Agora chegou a sua vez de ter a sua chácara. Vendo áreas de 5 mil metros quadrados a 3 quilômetros da BR-040, em Andiroba, com topografia plana, água encanada, energia elétrica, terra de cultura,
Venha adquirir a sua chácara de 5 mil metros quadrados. Financiamento próprio. Ligue 319-9726-2973. 319-9726-2973. TV Rádio Imperatriz de Ribeirão das Neves, a rádio que contagia. Você também que quer anunciar a sua fábrica, o seu comércio, a sua loja, a sua fábrica de lingerie, a sua fábrica de bijuteria, de joia, a sua instituição, ligue 319-9726-2973. 319-9726-2973. E o Cruzeiro se prepara, a preparação para jogar contra o Bahia. E relembrando o passado, um atacante, o Wellington Paulista, falou sobre aquela goleada quando o Cruzeiro saiu da zona de rebaixo, saiu do rebaixo da zona de rebaixado para a Série B no Campeonato Brasileiro. O Wellington Paulista fez revelação inédita sobre 6-1 aplicado do Cruzeiro em cima do Atlético. Ídolo da história do Cruzeiro recente, atacante Wellington Paulista recordou sobre a grande goleada de 6-1 sobre o Atlético do Clássico no Campeonato Brasileiro de 2011. Olha só, 2011. Cruzeiro 6, Atlético 1. Na ocasião, o Cruzeiro entrou em campo na Arena Jacaré, em Sete Lagoas, em Minas, precisando desesperadamente de uma vitória para não cair para a segunda divisão. Em entrevista ao Charla Podcast, o Wellington Paulista contou mais detalhes sobre o clássico histórico quando marcou um dos gols da goleada sobre o Galo. Desde que o confronto aconteceu, em comum vemos torcedores do Cruzeiro fazendo o número 6 nas mãos com gesto provocativo ao Atlético. No entanto, esse camisa 9 não é adepto a tal provocação. 6-1 ficou marcado, onde eu posso, passo, tem um Cruzeiro que pede foto logo, faço sinal de 6-1 na mão. Mas eu não falo nada, porque podemos fazer mal futebol assim mesmo. O jogo acabou em 30 minutos do primeiro tempo, quando já estava 4-0. Era a final, como se fosse final de Libertadores. Falamos, não podemos perder nem empatar. Temos que vencer, falou o Wellington Paulista no podcast. Então, o Wellington Paulista, Roger, Leandro Guerreiro, Marcel Ramon, Fabrício, Everton, marcaram os gols do Cruzeiro naquele dia, enquanto o Everton descontou para o Atlético. O resultado, o Cruzeiro conseguiu se livrar do rebaixamento da última rodada com direito a goleada sobre o atual rival, maior rival do Atlético. Então tá aí o Wellington Paulista, né, fazendo aí, é a famosa, né, a famosa casquinha aí em cima do Atlético, 6-1. E o jogador Caio Jorge, cobrado pela torcida, falou sobre os próximos jogos do Cruzeiro decisivo. Quando chega na partida a gente não tá pecando, e acho que faltava detalhes mesmo, e esse tempo de treinamento vai ser bom pra, tanto para a parte física quanto para a parte técnica. O estilo do Diniz, como eu já tinha falado, eu já conhecia, então para mim não tem nenhuma novidade. Para os meus companheiros está sendo algo novo, então creio que precisa um pouco de tempo sim. Porém, a gente não tem tempo, né? Temos que dar conta do recado e sabemos da importância desse jogo que vai ser agora contra o Bahia. Caio, sobre esse jogo do Bahia que você falou, né? É difícil porque tem o Bahia na sexta e na outra quarta é Lanús. Eu sei que você sempre trabalha jogo a jogo. Mas como é que faz para, vamos colocar assim, pôr essa mente forte para duas competições distintas, que o Cruzeiro precisa desse resultado nas duas competições? Obrigado. Então, a gente tem um elenco bem forte, temos jogadores com muito capacitado, sabendo o que quer. Então, realmente, um jogo atrás do outro é complicado. A gente está em um clube grande com toda a estrutura e a gente lida de uma forma natural, porque todos os clubes também têm jogos um atrás do outro, então a gente tem que ir lá, primeiro contra o Bahia e depois contra o Lanús. Então uma sequência de jogo assim muito atrás da outra, que temos que estar tranquilos para desempenhar nosso melhor papel. Boa tarde, Caio, jogo do Pena no ataque. O Cruzeiro na última partida acabou pecando nessa questão das finalizações, foi um fator que pesou, né, na derrota ali. E como vocês avaliaram isso nesse período, como é que foi para assimilar essas novas ideias e buscar realmente voltar a marcar, porque o Cruzeiro, nessa busca para retomar aí no segundo turno, até visando um retorno para o G6? Então, como você falou, a gente perdeu alguns gols sim nessas partidas. Tivemos aí uma semana cheia para estar tá trabalhando finalização, conclusão ao gol. Creio que tem dia que acontece, né? Mas a gente está bem focado.
Eu creio que só a Sul-Americana é muito pouco para o que o Cruzeiro é, né? Então a gente vai buscar sim esse G6, a gente tem total confiança no elenco, sabemos da dificuldade que é estar entre os seis do brasileiro, pois os times são bem qualificados, têm grandes jogadores, mas aqui também tem jogadores que têm capacidade de manter o Cruzeiro lá em cima. Aí. Caio, boa tarde, jornalista da ESPN. Ele falou das finalizações, eu queria continuar ainda falando do ataque. O Fernando Diniz, ainda testando, né, nos últimos jogos que ele teve a oportunidade de comandar, fez mudanças ali de uma hora com o seu Lautaro e o Verón, uma hora, enfim, vocês três juntos. Queria que você falasse de como vocês estão se adaptando os três, pensando também que não tem mais como repor, né, esse ataque até o final do ano, vão ser vocês três aí para dar conta do recado com o pessoal do departamento médico. Então, como que foi até esse tempo para vocês três se de fato entrosarem, tentar fazer mais gols juntos os três? Então, na verdade a gente não tem tempo, né? A gente tem que dia a dia ali, não tem muito tempo de descanso, a gente sabe que temos muitos jogadores lesionados, mas eles já estão retornando, então nós três que estamos disponíveis com saúde, vamos continuar dando o nosso 100%, porque a gente sabe da nossa qualidade. E além de nós três do ataque, temos um time muito qualificado que fortifica o time a estar sempre buscando coisa grande na competição. O Alexandre Matos, assim como o Pedro Lourenço também, quando perguntado das contratações que fez no meio do ano, o seu nome, claro, foi lembrado, né, como uma das grandes expectativas do clube para esse restante de temporada e para a sequência também, para o ano que vem. E sempre que lembrado, eles depositam muita confiança no seu trabalho, né? Dizem que esperam muito de você, e inclusive o Diniz também, por ter falado já de um trabalho com você, tem uma expectativa muito grande. Como é que você aborda tudo isso? Como é que você acolhe tudo isso? Toda essa expectativa deles, da torcida? Isso para você é um estímulo ainda mais? Ou você prefere ter um pé no chão, para ter calma, para poder você produzir o que você pode produzir de fato? Então, isso mostra a minha importância aqui dentro do clube. Ter a confiança 100% depositada pela diretoria, pela comissão, isso é algo muito bom. Então, eu mantenho tranquilo no dia a dia, sei da minha capacidade, sei que posso fazer muito mais pelo Cruzeiro. E a gente tá iniciando ainda, tem muita coisa para acontecer. E se Deus quiser, eu vou continuar fazendo muitos gols e dando assistência. Cara, tudo bem? Prazer falar com você, Vitor Moreira, da TV Alterosa. Eu queria que você falasse um pouco mais, você falou na primeira resposta sobre o Diniz, mas detalhar um pouco mais como que é ele. Assim, um cara que cobra mais, ele tem um vídeo, né, na TV do clube que fala que vocês têm que cansar mais no treino, para quando chegar no jogo tá um pouco mais descansado. Que você falasse mais assim, detalhes como é o Diniz, o que ele mais cobra, o que ele mais pega no pé. Então, o Diniz é um treinador muito exigente, né? Gosta de tudo perfeitamente ali. Além de um treinador, ele é um ser humano muito, muito de coração, está sempre buscando ajudar os atletas. Aqueles atletas que não estão num momento bom, ele tenta trazer para dar o melhor de si, né? Dar aquela confiança. Pois você sabe que, às vezes, ali na partida, o jogador se sente um pouco desconfortável, não está bem, erra um passe ou outro e acaba se escondendo. Mas o Diniz não gosta desse estilo de jogador, gosta de jogador que encara a partida como se fosse realmente uma decisão, pega a bola, vai para cima, chuta no gol. E a gente está bem tranquilo e confia 100% no que ele passa para a gente. Esse aí é o jogador Caio Jorge do Cruzeiro. São exatamente 7 horas e 51 minutos. Chegou a sua oportunidade de adquirir um lote comercial em frente à Avenida Pau Brasil, próximo a Eduardo Brandão, em Ribeirão das Neves, com topografia plana. Excelente lote comercial. Você que quer montar aí o seu galpão, o seu comércio, então vem adquirir esse lote no bairro São Luís, com infraestrutura completa, várias linhas de ônibus, na avenida com a infraestrutura completíssima, vendo à vista ou financiado, financiamento bancário. Ligue ou mande o seu zap 31 99726-2973, 31 99726-2973. Ligue
e mande o seu zap e fala que você ouviu na TV Rádio Imperatriz de Ribeirão das Neves. Você vai ter um desconto na compra à vista. 31 99726 2973. Vamos falar jornalismo. Corpo de Bombeiros está procurando uma mulher que desapareceu na Serra de Santa Helena, lá em Sete Lagoas. Daniele Batista Costa, conhecido como Dandara, saiu de casa no sábado por volta de 19 horas e desde então não foi mais visto pelos seus familiares. O Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais realiza busca por uma mulher de 38 anos que desapareceu na Serra de Santa Helena, em Sete Lagoas, aqui na região central. Em Sete Lagoas, a serra é muito visitada durante o dia e durante a noite, pela visibilidade que tem toda a cidade, é uma vista muito bonita, né? E a Daniela, conhecida como Dandara, saiu de casa no sábado por volta de 19 horas, desde então não retornou mais. O irmão da vítima, Gladson Geraldo Costa, o Gagá, contou que a família não sabe o que aconteceu com Dandara. De acordo com ele, até o momento não há informação precisa se a mulher teve um surto ou desapareceu. A última vez que tivemos contato, segundo ele, ela estava em uma trilha que dá acesso ao bairro Planalto, lá na Serra Santa Helena. De lá para cá recebemos várias informações, mas nenhuma delas procede disso. Segundo os bombeiros, na noite do domingo, né, foram usados drones para busca aérea, mas não foi possível localizar essa mulher. Nessa manhã, três guarnições, incluindo três militares com cães farejadores, ficaram empenhados na ocorrência. Até o momento, segundo a família, os bombeiros, Dandara não foi encontrado. Caso alguém tenha informação sobre a localização, pode entrar em contato com o 987-75-1244. 31-987-75-1244. Ela é uma mulher muito forte, né? Cabelo curto. Usava uma camiseta amarela. Era cheia de tatuagem dos braços, faz musculação em academia. E cabelo curto, né? E usa o cabelo meio de lado. Então, você estiver assistindo a Rádio Prata, escutando, estiver andando pela BR-040, talvez ela teve um susto, né? Teve algum problema psicológico e saiu andando aí. Pois da Serra Santa Helena, até o momento, ela não foi encontrada. São exatamente 17 horas e 55 minutos. Vendo fazendinhas com financiamento de R$300 mensais na região do Bananal, Trevão de Curvelo, com topografia super plana, somente 5 km de estrada de chão. Acesso pela BR-135 a 130 km de Belo Horizonte, com financiamento próprio, com um pequeno sinal, você compra a sua fazendinhas sem consulta Serasa e SPC. Venha conhecer, ligue ou mande o seu zap 31 99726 2973. 31 99726 2973. Rádio Imperatriz de Ribeirão das Neves, a rádio que contagia. E o goleiro Cássio voltou de forma parcial às atividades. O goleiro Cássio, que sentiu um ombro, está voltando à sua atividade. A representação do Cruzeiro, segunda-feira, contou com a presença da imprensa e também do goleiro Cássio. Fora das atividades, por conta do edema na coxa direita, camisa 1 do Cruzeiro, está de volta aos treinamentos. Entretanto, segundo o Cruzeiro, o Cássio volta de forma parcial aos treinamentos. Ele iniciou as atividades na segunda-feira com outros goleiros, Anderson, Léo Aragão e Grando, mas fará trabalho específico na decorrer das atividades. O goleiro, inicialmente, reclamou de dores, né? De dores dos ombros. E agora tem condições ou não jogar contra o Bahia? Ele vai enfrentar o Lanús? Tem que esperar. Lautaro Dias, outro que também fará atividade específica do atacante Lautaro Dias. O argentino, desde a última semana, realiza um trabalho de controle de carga, orientado pela equipe médica do Cruzeiro. Rafa Silva, Kaique, Kenji, Japa, Vitinho, faz trabalho hídrico entre a fisioterapia e o campo, lá na Toca da Raposa. Então é isso aí, tudo que eu tenho do Cruzeiro para o programa Neve do Esporte da Rádio Imperatriz. São exatamente 7 horas e 57 minutos. Você que quer um terreno urbano ou industrial, tem um terreno de 770 mil metros quadrados, nas margens da BR-040, a 30 quilômetros de Belo Horizonte. Fica entre Veneza e Tijuca. Um terreno urbano
ou industrial, com 770 mil metros quadrados, nas margens da BR-040. Fica ali entre Veneza e Tijuco. Tem linha de ônibus, lote com bairro todo habitado, com várias linhas de ônibus na porta do terreno. Ligue ou mande o seu zap 319-9726-2973. 319-9726-2973. Campeonato Amador de Pedro Leopoldo, quinta rodada, Ideal 3, Universo 0. Luano 8, Ludense Dr. Nunes 0. Santa Cruz 3, Eldorado 1. Pedro Leopoldo 9, Tirafogo 1. Fazenda Modelo 3, Universo 0. Então, repetindo para você, Ideal 3, Universo 4, Luano 8, Ludense 0. Santa Cruz 3, Eldorado 1. Pedro Leopoldo 9, Tirafogo 1. Fazenda Modelo 3, Universo 0. Copa Integração, Pedro Leopoldo 0, MDO 1. Campeonato categoria sub-15 em Pedro Leopoldo, Pedro Leopoldo 1, MDO 1. Campeonato Amador de Vespasiano, resultado final. Em Vespasiano, Campeonato Amador de Vespasiano, Alface 3, Cruzeirinho 3. Imperial 5, Santa Clara 0. Real Juventus 4, Estrela 1. Paissandu 2, Água Dourada 1. Grêmio Roalto 3, Faça de Gaza 1. Santa Cruz 2, Revoada 0. Beira Linha 3, Resende 2. Serra Dourada 2, Operário 0. Vila Nova 2, Nova Pampulha 0. Então tá aí. Em Vespasiano, Alface 3, Cruzeirinho 3. Imperial 5, Santa Clara 0. Real Juventude 4, Estrela 1. Paissandu 2, Água Dourada 1. Grêmio Roalto 3, Faça de Gaza 1. Santa Cruz 2, Revoada 0. Beira Linha 3, Resenha 2. Serra Dourada 2, Operário 0. Vila Nova 2, Nova Pampulha 0. Marli Valadares está terminando o programa. Tem abraço. Um abraço aí a todos os nossos ouvintes, né, os nossos seguidores. Um abraço a todos os seguidores do programa A Vida em Palavra. Né? Às 21h30 estaremos aí juntos. Venham todos comigo. Se inscreva aí no YouTube, né? No programa A Vida em Palavras com Marli Valadares. O programa de esporte termina nesse momento. Agradecendo a todos vocês pela preferência. O meu muito obrigado. Continua aí com a programação da Rádio Imperatriz, sua rádio que contagia. Vamos trazer agora a Hora do Ângelo com o padre Ezequiel Dalpozo e depois a Santa Missa direto do Santuário Nacional. Um abraço, fique com Deus, meu muito obrigado, uma boa noite. Daqui a pouco, às 21h30, o grande programa A Vida em Palavras na Rádio Imperatriz com nossa querida, amada Marli Valadares. Acesse, se inscreva no YouTube Rádio Imperatriz e no YouTube também, né, da Marli Valadares. Você também pode fazer uma doação, se quiser fazer uma doação para o programa, para manter aquele programa, um Pix é Marli Valadares. É 319-9102-6513. O programa A Vida em Palavras. É isso aí, o programa termina nesse momento. Agradecendo a todos vocês. E que Nossa Senhora da Conceição Aparecida, juntamente com São Jorge Guerreiro, padroeiro da Rádio Imperatriz, abençoe a todos vocês. Uma boa noite e fique com Deus.